Mas o que me descobri? Eu tinha como parkour para isso, pensa. Que serve para mim? Que me serve para todos os meus colegas? E, de fato, a população, aquilo que podia. Botou de Guinense, suma nós. Não é, irmãos? Zonas inteiras de um país. Tudo grupos étnicos confundido na vivina maior, na total abandono. E que a estrada, e que a escola, e que a posto de saúde, e que a rádio de comunicação, nem nacional, e que a televisão. Totalmente abandonado. Nem documento, bilhete de identidade, que tem. Na maioria do caso, que é esse? E está olhando para o meu caso, para o meu caravana. Não tinha. Sem expectativa. E tão baixo. Tão baixo. Que sabe que é por espera de nós políticos? E que camisola? E que alguém influente de tabanca que não usa eles? Que não dá do moto, bicicleta? E que autofalantes, zingo, esteras que não apoiam nas mesquitas? Esse que é por hoje na nós. Que está pedindo. E uma sensação terrível, terrível, um ser humano, não é, irmãos, reduzido a esse. E não estava sendo um espetáculo. Para mim, desafio de Guiné-Bissau e de construção de um verdadeiro projeto político, democrático, para definir qualquer papel do Estado, de suas próprias instituições. Partidos que pode ser causa de desemprego. Partido que pode ser causa de resolver problemas de ser militantes. Na inquina choque dentro da administração de Estado. Porque que pode dar fogo, suma com nós traus. Estado de Guiné, doutor Agnello, que não garante lá, antes em combate, não falava. Está morto há muito tempo. O único aqui na pera e certificado. É de certificado do corpo, como? Óbito, para vai enterrar. Porque cada quem que vem, e depois seguinte. Onde é que dinheiro não sai? Há o estudo que na sangra para pagar 2% de população que aqui funcionários. O tal é cada governante que vem. Se discurso não paga salário. O que é o salário de 2% de população de Guiné-Bissau? 25 mil. Vou fazer largo, 50 mil. Gente, tem a ver com a vida. Cada funcionário aburrido tinha liberdade que não reduzia. Porque em Cana podia andar no país. E forças de ordem. E funcionários de toda forma. Que não sufoca qualquer iniciativa de criar riqueza no país. Porque uma máquina inútil, antinacional, tem que dar de comer cada dia. Todo o recurso do país. Trabalha para aqui funcionários militares e paramilitares. Essa maior injustiça que tem. Se não continuar nesse sistema, nunca não cana ter paz, não cana ter estabilidade. E que é ali que caminho? Caminho de construir um Estado de direito democrático. Um Estado que é de nenhum partido, não cana ser de nenhum partido. Partido que ganha. Se ideias que não vai implementar. Funcionários que por cedo nunca funcionaram de um partido. Suma militares que pode ser nunca militar de um partido. De qualquer forma que seja. Senão, isso torna um perigo para a nossa segurança coletiva. Ora, que definido. Tal que número de funcionários que o país, com finanças públicas, o país pode suportar. E tem que fazer um concurso aberto. Únicas exigências e duas. Ser do guinense e ser do competente. Esses dois que tem que nortear. Todos os colegas que não na fazem. O resto de guinenses vai abrir tudo oportunidades depois em ação, sem capacidade, sem talento, para criar riqueza. Que riqueza que o país precisa dele, que o Estado precisa dele, para corrigir tudo e assimetrias. Falta de escola, falta de hospitais, etc. Nunca pude continuar sendo um país na vangloria, de não combatentes de liberdade e pátria. Sem mais de 70% de um orçamento, conta pátria. Ou fazer ato mais pequenino, não precisa de distendimento. E parece que o Cabral luta para
Parece que os combatentes de Guiné lutam. Não pensa como qualquer um desses homens e mulheres que participam de atos heroicos, como esse que não é papel. E cá sem que me se baude essa terra. E a terra não continua a degradar. Se contra não que construa um verdadeiro Estado democrático. Se contra não que põe fim, não tem a coragem de jubim outro na ujo, não põe fim à corrupção, com a gangrena, tudo estrutura de país. Não só Estado, não só políticos, não só lugares na administração pública, nas forças armadas, no sistema judicial, na tudo, e a nossa, na própria população. É cultura de corrupção. Esse que na torna já. Aonde? A gente tem orgulho para falar de fruto. Aonde não? E basta passear. Na Bairros de Pissau. Boa de mansões que a gente está construindo, que o político está construindo. Se tem vergonha. Funcionários públicos. Cada quem que tem um lugar de ministro, ou qualquer que seja, mulher na Jandina, na Portugal, para vir comprar apartamentos. Sem filhos na cura, de carros de 50 mil, 70 mil euros, meninos de 24, 20 e tal anos. É assim, normal. É que não me segue no país. Não pensa como é importante para não fazer reflexão. Não tem que redefinir o papel de que aqui político. Não tem que ter corrupção. Dinheiro fácil na política. Porque é guerra para controle do dinheiro fácil que natisse insegurança entre nós. Gente, se castana mata um outro na Guiné, não castana perseguir um outro na Guiné, não castana montar emboscada para matar um outro, para dar um outro pancada de nós, para via de nenhum interesse nacional. Não está só para via de controle do dinheiro e de que prebanda. Pensa como é tema e fundamental. Como é que não podia aprofundar a democracia? Qual que modelo de Estado que nós temos que ser? Um Estado sóbrio. Um Estado que não corresponde a recursos que o país tem. Para a maior fatia que não traz, para ir direcionado para a nossa população. Para que não opera para cumprir escola. Para não partir o dinheiro fora. Para cumprir imposto de saúde, para não fazer. Se todo o recurso não vai só para pagar os funcionários, os militares, qual democracia econômica? Primeiro, um Estado sóbrio. Um Estado com a liberdade de cidadãos de Guiné-Bissau. A os, um mulher na tombali, que terá sítio, que sai para Bimbissau, um bidão para Bimbindi. Porque o Estado que está fazendo nada para ele. Tudo controla com o Ministério do Interior, com o Ministério da Agricultura. Mulher, se vim fazer cálculos em Guiné-Bissau, e na parte vai dizer que vai fazer. Muito bem. Como é que não pode fazer? Doutor Luiz, Pensa como pode concluir? importante para não perder tempo no discutir sobre a questão democrática. Para não discutir sobre a questão de unidade nacional. Totalmente de acordo com ele. Etnias e que antítese de nação. É a nação que não se cria. E cá não cai de céu. Não cai nem portal de China nem de Estados Unidos. E produto de união de grupos, de diferentes grupos que estão construindo a nação. Na pé de igualdade, independentemente de seu número. Para cada grupo entender como é terra e de si. Totalmente de si. Suma aqui outros grupos que estão partilhando aquele espaço, se irmãos. Uma nação, uma solidariedade. Suma com a família, uma solidariedade. Suma com vizinhança e uma solidariedade. Espaço territorial, uma solidariedade. E precisamente. ora, regras de funcionamento de Estado, claro, transparente. Ora, que cada quem não chega para si mérito próprio. Ora, que ninguém cana discriminado. Ora, que cada quem não respeitado nas crenças, nas valores. Ora, que aqui não são que não queria. E nascendo ambição de que não tem cada um de nós de melhor. Lá, não tem uma sociedade pacífica. Muito bem, doutor. Agora, Alô. Não entregou-se na debate, assim, quem está podendo colocar boas questões, melhor.
Para falar de como alguém que não acompanharam, não disponibiliza link dentro de minutos para o povo poder interagir também com os oradores ali dessa conferência da OSS. Mas, Ismael, em breve, 1 minuto, nós dá a possibilidade para fazer um breve resenha de que é que foi a comunicação de Dr. Idrissa e Dr. Agnello Augusto Regala. Micro? Ah, muito bem, Alamanos, estavam a falar, pensaram que acabaram essas três comunicações bastante, digamos, bem conseguidas. Suma que não ouvi bem de Engenheiro Domingos Simões Pereira. Gosto também, Dr. Agnello Regala e Dr. Idrissa Diallo acabaram de brindar no outro dos excelentes comunicações, onde é que é a partilha com a nossa visão, onde é que é deixar que nós, sobretudo, se maneira que é observar. Que tem sido, ou causas que têm sido constantes instabilidade no país, nomeadamente naquilo que toca à questão política. Eles tudo foi unânime na incidência maior, digamos, foco de responsabilidade na classe política, tanto um como outro, entendi como, apesar de não estar num processo de incipiente, né? Um processo de construção de democracia, não podia ter grandes ganhos, mas, no entanto, e que aquilo que aconteceu. Não está a existir constante desrespeito para a lei, que é fundamental e que existe. Agnello Regala foi mais longe na falando na questão de inversão de valores na política utilizado como forma de mercantilismo, como forma de mercado, utilizar compra de consciência de votos e fala também na questão de necessidade de não classe política se dotar de solidariedade nacional, de tolerância, de diálogo. Para poder resolver próprias questões pendentes politicamente. E referi com bastante detalhe, bastante sublinhado, a questão da identidade, necessidade de construção de identidade nacional. Ele próprio, um homem também, claramente, de cultura. Então, e falaram também na questão de crises políticas a dada altura, que o Dr. Idrissa Diallo menciona ali. A dar altura e passa a ter também um cariz étnico. Essa questão de etnia, pensei um bocadinho transversal na comunicação dele sobre o triste. O engenheiro Luís Simões Ferreira também, nessa comunicação, fazia alusão a isto, no sentido em que o Tianó começa com o próprio processo de independência, nunca tinha, não avança para a construção no Estado sem ter uma nação. Então, pensa como essas questões que, basicamente, e transversar nas três comunicações que não tem ali, e Suma Coelho fala. Daqui a pouco não disponível link para a gente poder entrar e também questionar no painelistas que não tem ali. Mas a mim, antes de mais, gostava de colocar essa questão a eles três, uma vez que não tem a questão de etnias e muito vincado nas crises políticas que têm assolado no processo democrático. Uma pergunta para vós três. Engenheiro Domingos Simões Pereira falava de como o que não avança para não vai construir um Estado sem ter uma nação. Minha pergunta é: essas constantes crises que não tem assistido e está justificado unicamente para essa questão, sim ou não? E se sim, como é que não pude resolver essas questões de étnicos que ora sim, ora não, e está tende a ser um entrave cada vez mais no sistema democrático? A mim me se vai reforçar essa questão, né? E aliás, essa é uma temática que não tens abordado durante esse ciclo de conferências, questão de unidade nacional. Uma das abordagens de um dos grandes sociólogos guineenses, que Dr. Carlos Lopes, e falar de como a África tem que pensar questão de africanização da própria democracia. E durante a comunicação do engenheiro Domingos Simões Pereira, e falando na questão de como a democracia guineense foi uma imposição, né, do Ocidente, principalmente de agências de Bretton Woods, no sentido de Guiné-Bissau poder também ter acesso àquele, principalmente àquele fundos do FMI, Companhia Limitada, para não poder fazer face a grandes dificuldades de desenvolvimento. Perante isso tudo, mostra como a democracia guineense e poder adotado a realidade africana, a não especificidade cultural, étnica, né? Nesse livro também papel de questão de identidade nacional, né? Essa que Ismael acaba de questionar. E possível,